Olha, agora são 8 horas e 56 minutos, 8h56. O que deixa a gente mais contente em fazer o rádio, em estar aqui comunicando, é a solidariedade da pessoa, é o coração bom de cada um. Meu pai sempre diz, né, que uma andorinha só não faz verão. E toda vez que a gente faz uma campanha aqui através da Rádio Nova Era, graças a Deus e a graça também aos nossos ouvintes, a gente é sempre bem atendido. Tanto nas campanhas, quando as pessoas precisam de... Como a gente já fez aqui várias campanhas. E no ano passado foi realizado aqui através do programa Show da Manhã, que é apresentado pelo meu pai, João Valentim, tá de licença aí por estar fazendo alguns tratamentos de saúde. Foi realizado no ano passado uma campanha dos materiais escolares. E graças a Deus, graças à parceria que é realizada pelo Conselho Tutelar aqui da cidade de Borrasópolis, nesse trabalho fantástico que é realizado pelo Conselho Tutelar. No ano passado até a presidência era do nosso amigo Luiz, estava aqui com a gente esse ano, está aqui agora para conversar com a gente também. Foi recorde também, foi muito bom a campanha, as crianças, a gente via a alegria no sorriso de cada um. E esse ano também, graças aos nossos ouvintes, pessoal de Borrasópolis e toda a região, trouxeram aqui os materiais escolares e foram doados para as crianças que não têm condições muitas vezes de comprar os materiais escolares. E esse ano foi uma alegria muito grande também estar entregando os materiais às crianças que tanto precisam e que muitas vezes não têm aquela condição. Meu amigo Luiz está aqui para conversar com a gente nesta manhã. Luiz, uma pessoa muito especial, tem um carinho muito grande, não só pelo bom trabalho que ele realiza junto aos membros do conselho, ele também que é pai da minha namorada, que é a Erika Souza, e está aqui para conversar com a gente nesta manhã. Luiz, primeiramente, bom dia. Seja bem-vindo aqui ao nosso programa Show da Manhã, Luiz. Bom dia, Hélio. Bom dia a todos, a equipe da Nova Era. Que Deus abençoe vocês. Tá certo, Luiz. E esse ano a gente realizou aí esta campanha dos materiais escolares e graças a Deus, graças aos nossos ouvintes da Rádio Nova Era, do programa Show da Manhã, colaborou e foi um sucesso mais uma vez, né, Luiz? Com certeza, foi muito sucesso através do programa Show da Manhã, com a brilhante ideia do João Valentim. No ano passado teve essa brilhante ideia, deu certo. Foi muitas crianças que saíram felizes ano passado. E esse ano também. Que teve criança que disse, se não fosse o João Valentim, eu não iria estudar. Olha que bênção, rapaz. E esse ano também a gente até, como o Luiz já falava, via alegria no sorriso de cada criança, né, Luiz? Exato. A criança sai tão contente e fala, agora tem uma bolsa para me estudar. Olha que bênção. Olha só, isso se deve a cada ouvinte que pega lá, às vezes tem um material, como a gente sempre destacava aqui, tem um material encostado lá no canto de casa que não está usando, tem aquela bolsa que não está servindo, está encostado lá no canto do armário, mas que para essas crianças vai utilizar muito, né, Luiz? Exato, e não só foi material escolar, como bolsa, sapatos, tênis, que teve pais que chegou lá assim, ainda bem que vocês têm um tênis para me dar aqui, porque eu não posso comprar. E até no momento em que meu pai falava que queria realizar essa campanha, na hora, eu lembro como se fosse hoje no dia, o Luiz ligou para cá e falou, olha João Valentim, pode contar comigo, pode contar com os demais membros do conselho, que é uma família também, e é um trabalho que vocês realizam também, como família, as crianças aqui da cidade de Borrasópolis, né Luiz? Exato. E a gente, eu estou aqui, não é no meu nome do conselho, dos membros do conselho, os 5 membros do conselho, e também eu quero agradecer a família Borrasópolis que doaram esse material. A região também. A região, Vale do Ivaí. Inclusive, eu vou até pedir para o Hélio falar uma mensagem que a menina mandou no caderno aqui. Exatamente, até o Luiz trouxe para mim aqui, hoje pela manhã, o Dina nos ligava, falava, olha o Hélio, ontem a hora que eu e o Luiz estava arrumando lá os materiais escolares para repassar para as crianças aqui da cidade de Borrasópolis. Teve uma mensagem no caderno escolar, até hoje, quando o Luiz trouxe aqui para mim, eu me emocionei bastante. Ele falava ontem para a gente, que diz bem assim, obrigada, eu não te conheço, mas Deus te conhece, e por isso nós te amamos. Muito bonita a frase aqui. Esta mensagem muito bonita veio escrita pela Suzeli Gonçalves Godoy. Ela que mora lá no bairro Pinhal Grande, na cidade de Rio Branco do Ivaí. É muito bonita. Ô Suzeli, que Deus dê em dobro para você. E ações, é palavras bonitas como essa que motiva a gente a cada vez fazer esse trabalho, né Luiz? Exato. Ontem eu estava até falando com o João Valentim. Ele se emocionou muito na hora que ele viu essas palavras. Eu fiquei até junto com ele emocionado. Falei, nossa, é tão bonito fazer o bem, né, João?
Ele falou, pois é, Luiz, é o que eu mais gosto da minha vida, é fazer o bem para as pessoas. Falei, então ele juntou dois, eu também sou assim. Ô Luiz, e além de você que faz esse trabalho aqui, que colaborou com a gente, deixa a gente muito emocionado também, essa homenagem aqui às crianças. Obrigado, família Borrasópolense. Obrigado, quero agradecer também de coração a uma amiga que nos ajudou também, que foi a nossa amiga Preta, lá da cidade de Lunadela. Ligou pra cá, olha o Wellington, nós estamos fazendo um mutirão aqui pra ajudar essas crianças, pessoal de Caloré, pessoal de Dinizópolis, Cusmaltina, lá de Rio Branco, Rosário, enfim, todo o Vale do Ivaí. E eu queria, Luiz, que você falasse também os nomes da equipe, a família que forma ali, os conselheiros aqui da cidade de Borrasópolis, que tem feito esse trabalho junto com você aqui na cidade, Luiz. A nossa equipe é... Sou eu, né, Luiz? A Ondina. A Ondina. A Rosane Sator. Certo. A Eliane. A Eliane, isso. E também a nossa amiga... A Lucimar da Futmel. Isso, a Lucimar. Tá certo, então. Vocês trabalham em cinco aqui, né, Luiz? E graças a Deus tá dando muito certo. Uma equipe que todo mundo tem harmonia, não tem discussão, todo mundo passa os problemas, conversa, faz reuniões. Então, uma maravilha, tá tudo bem, graças a Deus. Luiz, olha, a gente quer parabenizar cada vez mais esse trabalho fantástico que você, a equipe do Conselho Tutelar, realiza aqui no município de Borrasópolis. Toda vez que a gente precisa do Conselho Tutelar, nesse período, até particularmente você, quando está trabalhando aí, a gente fala, faz algum comunicado rapidamente, o Conselho Tutelar está aqui. Já fizeram grande, brilhante trabalho aí, que ficaram na história também. Esse trabalho que a gente fez em parceria Rádio Nova Era, programa Show da Manhã com João Valente. E também o Conselho Tutelar pelo segundo ano consecutivo. Pode ter certeza que no ano que vem vamos realizar de novo. Eu tenho certeza que nossos ouvintes vão colaborar nos próximos anos também para ajudar muitas vezes essas crianças aqui da cidade de Borrasópolis, as crianças que não têm às vezes condição aí de estar comprando os materiais escolares. Luiz, que Deus te ilumine, que Deus ilumine a sua família. E algo mais que você queira destacar dos trabalhos do Conselho, dos seus trabalhos, pode ficar à vontade sempre aqui no Show da Manhã. Amanhã, tá bom, Luiz? O que eu quero é agradecer imensamente ao povo da cidade de Borrasópolis, cidade vizinha, Vale do Ivaí, pela doação. E também ao grande herói João Valentim pela brilhante ideia. João, Deus te abençoe. Que você continue sendo o homem que você é. Amém. Se Deus quiser, logo ele vai estar melhor também. Vai estar junto com a gente aqui na Rádio Nova Era, levando a comunicação. Obrigado, Borrasópolis. Obrigado, Vale do Ivaí. Obrigado a todos que colaboraram com a gente. E para agradecer, nada melhor do que a canção bonita do cantor Leonardo. Mais uma vez, obrigado pela campanha que foi um sucesso, a campanha dos materiais escolares. Obrigado, Luiz, pela participação e um abraço a todos os membros do Conselho Tutelar de Borrasópolis. Obrigado a toda a nossa região. 9-4. Obrigado.